visto o meu fone. Queres me ligar pra falar de namoro? Moço, não vês que eu não quero? Salta pra lá com essa conversa de 50. Yeah, yeah. Moço bandido, você não presta. Moço bandido, aí você não presta. Moço bandido, você não presta. Não, então conversar. Não, deixa temos.